Parece que Marlowe trouxe uma porra de um exército. É, acho que o ônibus recém chegou aqui. Podem vir, seus filhos da puta. Não! Ele está morto. Parece que Marlowe trouxe uma porra de um exército. É, acho que o ônibus recém chegou aqui. Podem ver, seus filhos da puta! Lá vamos nós! Como é que eles nos acharam? Eles devem ter nos seguido. É o único jeito. A torre está ali. Precisamos entrar. Beleza. Aqui por cima. Vamos, Sally, me dá uma ajuda com essa porta. Beleza. Bom, pra onde agora? Não sei. Quem sabe a gente tenta descer? Ei, olha isso. Mas que merda. É um dos homens de Talbot. Era. Mas isso é impossível. Eles acabaram de chegar. É, mas o que pode ter acontecido com ele? Não tenho nem ideia, mas com certeza não gosto disso. Os ladrilhos afundam quando a gente pisa neles. Vou ficar aqui para não pisar em nada sem querer. Boa ideia. Lawrence escreveu alguma coisa sobre isso? Deixa eu ver.
Talvez você tenha que caminhar por eles numa certa ordem. Deve ser um caminho, Nate. Se pisar nos ladrilhos na ordem certa, deve acontecer algo.
Vai demorar muito? Porque se vai, eu vou fumar um charuto. Eu tô tentando, Sully. É isso aí! Você conseguiu! Está muito escuro aqui. Que tal nos dar uma luz? Claro. Nossa! Parece algum tipo de laboratório, né? É, essa coisa deve ter pelo menos 400 anos. Ei, um pouco mais de luz, Sully. Pode deixar. Parece ser um laboratório de alquimista. Espera aí, esse lugar lembra você de alguma coisa? É, agora que você falou, o esconderijo sinistro da Marlowe. Sully. Sully, é o laboratório de John Dee. Logo aqui? Na França? Bom, ele deve ter seguido as pistas até as cruzadas, como o Lawrence fez. Ei, olha isso. Escrita Sabina de novo. Mas o que são esses símbolos? Parece que ele estava tentando descobrir algo. Tem um tipo de mensagem escrita aqui em enoquiano. Consegue decifrar isso? Vou tentar. O altar guarda a entrada do submundo. Bom, ele usava magia para invocar os espíritos. É, ou o altar pode esconder uma passagem secreta. Ah, tá. Ajude a empurrar. Bom, dá uma olhada naquilo. Velho cretino esperto. Ora, obrigado. Não você, John Dee. Ah. Ah, lá vamos nós. Sully, ilumine aqui. É. Ah, muito melhor. Qualquer dia desses, você vai ter que começar a carregar seus próprios fósforos. Do que você está falando? Nossa, parece que estavam tentando deixar alguma coisa lá fora. Ou dentro. Aqui, me dá uma mão com isso. Deixa comigo. Aí vai.
Parece a cripta da família. Seu amigo Godfrey deve estar por aqui, não é? Se tivermos sorte, se ele sabia alguma coisa sobre a Atlântida das Areias, levou junto com ele pro túmulo. Então vamos achar o túmulo. Exato. O que é isso? Um show de TV medieval? Bem complicado, né? É. Vejamos. Parece que ele estava quase solucionando isso, mas nunca terminou. E aí? Acho que ele não está em nenhuma dessas criptas. Não, eles teriam escondido o túmulo. Continue procurando. Consegui. Muito bom, garoto. Ah, bem convidativo. Cuidado. Lord Godfrey, presumo. Verdadeiro e único. É isso. Aqui, segura isso pra mim. Claro. Olha, é um tipo de amuleto. Tem algo escrito aqui. Vai fazer isso bem em cima de Lancelot, hein? Aham. Está inscrita Sabiana.
Bom, isso seria do Iêmen antigo, com certeza. É, exatamente onde Francis Drake teria chegado no século XVI. Pode ser o nome de uma cidade? É, de 3.000 anos atrás. Sem o resto dessa inscrição, ainda não sabemos onde procurar. Bom, vamos esperar que a outra metade esteja na Síria. É, e que Cutter e Chloe consigam achar ela. Eu não recomendaria isso. Merda. Bom trabalho, senhores. Harris, por favor, ajude o Sr. Drake com o artefato. É, Harris. Vem pegar. Não vale a pena morrer por isso, vale? Seu amigo acha que não. Qual é, Nate? Meu Deus, que merda! Fique na luz. Ah, pega ele, rápido! Tire ele de mim! Tire ele de mim! Sua tocha parece estar apagando. Boa sorte. Mas que idiota! Certo? Vamos. Temos que achar uma saída daqui rápido. Fique por perto. Que merda! Essa tocha tá apagando! Precisamos achar uma saída daqui. Espere, lá em cima. Me dá um impulso. Vamos, vamos. Dá uma mão. Aqui. Vem. Ah, eles estão em toda parte. Sally, vamos. Vamos, temos que ir. Vai. Nate, vamos. Não! Sully, vamos, vamos! Ah, eles estão em toda parte! Sully, vamos! Vamos, temos que ir! Vai! Nate, vamos! Meu Deus, elas estão vindo pelo teto! Vamos, corra! Nossa, essas coisas são rápidas. Vamos, Nate. Cuidado. Cuidado. Ei, aqui. Peguei. Pule. Tira isso daqui. Merda. Tá certo, você tá limpo. Tá. E eu? Se vire. Tá certo, você tá bem. Você tá bem? É, acho que sim. Tá bom, não vamos voltar lá. Acho que é uma boa ideia. Bom, nós não vamos por aí. Seja lá para onde formos, só me prometa que não vai ter aranha. Certo. A gente precisa achar uma saída. Ah, que merda. Não adianta. Tá bom. Vou ver se consigo achar um caminho. Cuidado. Ah, não.
Cuidado, Nate! Isso vai cair! Eu sei, eu sei! Cuidado! Isso vai funcionar. Vem como eu planejei. A gente precisa achar um lugar para descer. Espera. Shhh. Esvazie essas latas. Até a última gota. Que porra eles estão fazendo? Queime tudo! Ah, não. Sério, temos que sair daqui. Merda, isso não é bom! Eles estão presos! Acaba com eles, Sully! Fogo nesse lugar! Ah, merda! Isso não é bom! Eles estão presos! Acaba com eles, Sully! Beleza, a gente pegou eles. Vai! Vamos, rápido! Aguenta aí, estou indo! Merda! Porra, isso é um tipo de vertigem! Vamos! Merda! Te dou a cobertura! Rápido! Te dá um impulso. Vamos! Puta merda! Não é nada bom! Estamos presos! Tem que ter uma saída daqui! Thank you.
rápido, garoto! Isso! Sai! Aqui embaixo, estamos quase saindo. Vai para a porta. Queime seus manés. Não, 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 não. Em cima! Lata a porta! É! Não, não, não! Leite! Deus! Você tá bem? Vai! Vai! Merda! Merda! Sally, tô preso! Me ajuda! Merda. São eles! Pro chão! Merda! Vai você! Valeu. Vamos! Continua andando. Que merda! Sally! Sally, aguenta! Tá escorregando. Thank you.
Aqui em cima! Lá tem uma escada! Vamos! Nossa! Vamos lá, Sully! Aguenta aí! Ah, merda! Vai! Cuidado, Nate! Ai, meu Deus! A porra da torre está desmoronando! Corre! Vai! Continua correndo, Sully! Vamos! Oh, cara, essa foi por pouco, hein? Você tá bem? Ah, sim. Só inchado. Aqui. Só. Me dá um segundo. Você sempre esquece que tenho 25 anos mais que você. Qual é, Sully? Você é forte como um touro. Afinal, por que a pressa? Eles acham que estamos nisso. Estamos quase lá. Tenho que dizer, não lembro do script. Por que mesmo estamos fazendo isso? Não, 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 não. Você está se preparando para mais um discurso. Estou velho demais para isso. Me poupe. Nate, eles estão levando a coisa a sério. É, e daí? O quê? Você vai se entregar para eles? Ninguém está falando em se entregar. Então para de agir como se estivesse pronto para deitar e morrer, tá bom? Olha, garoto. Te dei cobertura por 20 anos. Não vou a lugar nenhum. É óbvio. Só quero ter certeza que estamos fazendo isso pelo motivo certo. Você tem o seu orgulho misturado nessa coisa. Deixa você descuidado. Te ensinei melhor do que isso. Isso vai nos matar? Merda. Porra. Provavelmente vai nos matar. Ah, não. O quê? Cutter e Chloe. Sully, se fomos segui-los... Merda, eles devem ter sido também. Temos que avisar eles. É, ir para a Síria rápido. Espero que você lembre onde deixamos o carro, porque eu estou completamente perdido. Merda. Não consigo levantar nenhum deles. Tem uma coisa que não está certa. Quanto tempo até esse lugar abrir? Temos algumas horas antes dos ônibus de turismo começarem a aparecer. Melhor se apressar. Cortaram a corrente. Tá bom. Então sabemos que não fomos os primeiros aqui. Contanto que Marlow e Talbot achem que morremos, temos um elemento surpresa. Não vamos perder isso. Certo. Então, entramos de mansinho. Descobrimos onde está Chloe e Cutter. Se é que estão lá. Copo meio cheio, Sully. Só estou dizendo que esses caras não parecem ser do tipo que fazem reféns. Só vamos pensar na melhor situação por enquanto, tá bom? Resgatamos o Cutter e a Chloe, nos mandamos de lá, sem ninguém ver. Tá bom. Sem ninguém ver. Pode acontecer. Uhum. Não dá pra entrar por aqui, tá trancado. Por aqui. Dê uma olhada. Eu espero aqui. Tá bom, espera aí. Certo, Sully. Tudo limpo. Sobe aqui. Ei, me ajude com essa porta. Opa, opa, opa. A gente não sabe o que tem do outro lado dessa porta.
Ah, é? Bem pensado. Vou subir e contornar por cima. Eu te falo se for seguro. Tá bom. Nossa! Você tá bem? Sim, mas por pouco. Já? Bem o que eu precisava. Ele tá aqui. Precisava. O que foi isso? Bem o que o médico receitou? Vamos! Tá limpo. Mas o que é que você andou fazendo? O de sempre. Vem, me ajuda aqui com isso. Ah!
Vamos, por aqui. Temos que nos apressar. Sally, vem aqui. Pra trás. Me ajuda a descer. Tem alguma coisa aí? Tá bom, espera um pouco. Vou dar uma olhada. Quem está aí? Vem aqui. Sai, vou atirar no cadeado. Ah, droga, vamos. Sally, me ajuda. Cheio de agentes. O Cutter e a Chloe devem estar com problemas. Onde será que eles estão? Que merda. Por que você não tá na França? Estamos resgatando vocês. Do quê? Não foram capturados? Ou pior. Por quê? Bom, Talbot nos emboscou no chateau. Foi uma armadilha. Achamos que eles tinham seguido vocês também. Bom, com certeza eles estão aqui. É, sem brincadeira. Então é bom a gente falar um pouco mais baixo. O que aconteceu com vocês? Estamos tentando falar com vocês há mais de 24 horas. Ah, tá certo. Eu preciso colocar mais crédito. Tá usando um celular pré-pago? Cara, esses contratos são uma enganação total. O quê? O meu tá quebrado. De novo? Olha, só esquece isso tudo. Você nunca vai imaginar o que descobrimos. Está tudo aqui. A rede do espião de Elizabeth se espalhava por todo lugar aqui. E também eram parte de uma sociedade secreta hermética.
O Serviço Secreto Oculto Britânico, a Escola da Noite, o Clube do Fogo Infernal, a Ordem do Amanhecer Dourado, todos estão conectados. Então John Dee... E Francis Walsingham, e Walter Raleigh, e até o seu amigo Drake, todos eles estavam nessa. Mas para eles, tudo era sobre poder. Controle dos inimigos por espionagem, fraude, medo. Ei, pessoal. Pera. Então Marlowe e a gangue dela... São a mesma ordem secreta. Há 400 anos. Quem sabe você para de enrolar, por favor. É, a gente precisa ir andando. Claro. Aqui. Olhe. God S. Superior. É Secret God S. Inferius. Assim no céu como na terra. É a chave pra tudo isso. Precisamos chegar no ponto mais alto deste castelo. Então, as escadas. Mandou bem. Com essa pista, vamos descobrir o caminho até as criptas. A entrada deve estar escondida aqui em algum lugar. Lá, aquela é a torre mais alta. Ok. Então só precisamos atravessar... Cuidado! Merda! Nossa! Pro chão! E agora? Bom, o único caminho até a torre é passando por eles. Ótimo. O que aconteceu com aquele plano de entrar e sair? Quê? Não dá pra desistir agora. É, não quando estamos tão perto. Vamos achar um jeito de contornar eles. Eles estão aqui. Só temos que encontrar eles. Esperem até eles colocarem as mãos em Cutter. E os outros dois? Eles já eram. Talbot acabou com eles na França. Eles estão aqui! Ele está aqui! Cuidado! Pro chão! Cuidado! Granada! Tem uma entrada bem ali, na base da torre. Bom, vamos até o topo e ver o que temos lá. Bem, o que o médico receitou?
portão. Perfeito. Charlie, me dá uma ajuda com isso. Vai. Passou? Ah, passei. Consegui. Tá certo. Pra baixo. Venha, me siga. Por aqui. Cuidado, Nate. Proteja. Cuidado. Acertei ele. Thank you.
Por aqui, vamos. Ei, aqui. Ei, nos dê cobertura, certo? É, tá, mas acelerem aí, gente, ok? É, somos alvos fáceis aqui. Ei, aqui. Tá vendo? Tudo tem dois lados. Definitivamente estamos no lugar certo. É, mas o lugar certo pra quê? Bem, os cruzados devem ter escondido a entrada da cripta em algum lugar à vista de todos. Espera um pouco. É, olha. Esse mesmo símbolo tá no mapa do Drake. Do lado disso. Claro, a ursa menor é a estrela do norte. O único ponto fixo no céu de noite. Então, se seguirmos esse ponto até o castelo... Querem apostar que ele aponta pra entrada secreta? Posso ver isso? Tá, tá bom. Mas depois me devolve. Use a luneta, amigo. Eu vou. Se não vai usar a luneta, devolve aqui. Eu vou achar. Vou usar isso. Então, temos que achar a Estrela do Norte. Encontrei. Tudo bem, agora vamos ver se encontramos a entrada. Deve estar bem embaixo da Estrela do Norte. Lá está. Bom, está escondido à vista de todos, certo? Gente! É, espera um pouco. Não pode ser tão simples, pode? Nate! Cuidado! Pro chão! Corram! Droga! Vamos lá, gente. Rápido! Ai, nossa! Que merda tem de errado com esses caras? Estão destruindo o lugar! Continuem! Ali, tem um cabo. A gente pode fazer uma tirolesa. Enquanto eles estiverem atirando, não dá! Alguém pega aquele rifle! Ah! Ah! Drake! Alguém pega aquele rifle! Pega a arma e mata eles! Granada! Não vai ter sobrado mais nada nessa droga! Não! Alguém pega aquele rifle! Granada! Não! Alguém pega aquele rifle! Ah! Granada! Ah! Não vai ter sobrado mais nada nessa droga de lugar quando eles terminarem. Esses caras não desistem! Ah! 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 Não! Alguém pega aquele rifle! Granada! Não vai ter sobrado mais nada nessa droga de lugar quando eles terminarem. Esses caras não existem!
Não! Alguém pega aquele rifle! Granada! Não vai ter sobrado mais nada nessa droga de lugar quando eles terminarem. Esses caras não desistem! Agora! Lá vamos nós. Isso pode ajudar. Pronto. Vamos! Certo! Tudo limpo! No cabo! Não! Vamos! Anda, Nate! Vamos! Corre! Vai, vai! Vai! Onde eles estão? Ei! Ei! Aqui embaixo! Vocês estão bem? Yeah. Vamos dar um jeito e nos encontramos com você. Cuidado! Merda! Ei, amigo, veja. Eles passaram pela parede. E o Sully e a Chloe? Estão bem. Olha, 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 olha. Tá bem ali. Temos que dar uma olhada. Eu acho que não é uma boa e ele sumiu. Ótimo. É melhor não fazer barulho. Fiquem juntos. Persigam eles. Ah! Ele está lá embaixo. Te peguei! Granada! No chão! Granada! Cuidado! Merda! Você já era! Não!
Por aqui! Por aqui! Merda! Cuidado! Você está morto. Vamos por aqui. Pode deixar. Hal. Isso é... É. Sabia que não podia ser tão fácil. Espera. Isso não era um depósito 1000 anos atrás? Não, cara. Tem algo faltando aqui. Ei, aguenta aí. As estátuas, tá vendo? Uma mão pra cima, outra pra baixo. É. Olha, no céu, na terra. É a mesma coisa, de novo e de novo. Então, só mais uma pegada no caminho? Bom, parece que é isso mesmo. Deixa eu ver a mira de novo. É, claro. Valeu. Ei, olha aquele símbolo de novo. Talvez não esteja no céu dessa vez, mas em algum lugar embaixo. Deve ser alguma coisa com o próprio castelo. Algum tipo de emblema ou símbolo. Deve ter alguma coisa dentro do castelo. Espere. É, bem aí. Aham. Assim no céu como na terra? Aham. Certo. Agora aponte a mira mais pra cima. O que você tá vendo? O que você tá fazendo? Aqui em cima! E o que tem em cima daquilo? E o que tem em cima daquilo?
Então a próxima pista deve estar bem acima. E o que tem em cima daquilo? Então a próxima pista deve estar bem acima. Essa torre, você acha? Não. O que é aquilo embaixo? É, esses pilares. Deve ser isso. Tudo bem, vamos até lá e damos uma olhada. É, nos encontraremos com Sully e Chloe no caminho. Eles estão lá! Merda, eles nos viram! Vamos, Charlie, não podemos ficar presos aqui, temos que sair! Puta merda! De onde veio isso? Ei, é o Sully! Sully! Ah, que legal. Fechado.
Granada! Persigam eles! Chão! Chegando! Ele caiu. Vamos. Temos que alcançar esses caras. Tudo bem com os dois? É, estamos inteiros, pelo menos. Vamos, acho que descobrimos algo. Que bom que vocês estão bem. Você também. Certo, lá está a parede. A entrada da cripta deve ser aqui, em algum lugar. Bom, o que Laurence tem a dizer sobre isso? Nada. Ele só chegou até aqui. Quais são nossas chances, então? Simbolicamente, dois pilares são usados para marcar uma entrada. Beleza, quais os dois? E uma entrada para onde? Bom, outro mundo, um lugar sagrado, um lugar de iniciação. Não parece nada divertido. Ei, talvez ali no canto. É, tá certo. Bom, agora o diário.
Obrigado. Não confie em Drake. Cadê o Charlie? Quem sabe? Não, não, não! Merda! Ele se foi? Como é que... Ei, Charlie, você tá bem? Hã? Charlie? Que merda. Olha isso. Ah, cara, que tipo de operação secreta é essa? Esperamos que não tenha recebido uma dose grande. Ah, não, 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 não. Ah, merda. Tranquilo, olha pra mim. Charlie, vem aqui. A gente precisa ir, tá bom? Não toque em mim. Fique longe de mim. Tá bom? Ninguém tá tocando você, Charlie. Que porra tinha naquele dado? Seu rosto está descascando. Bom, seja lá o que era, ele tá viajando muito. Charlie, me escuta. Ei, você tá bem? Sai daqui! Não vou deixar você me levar. Ninguém vai te levar pra lugar nenhum. Só vem com a gente, tá? É. Oh, não, não. O chão tá derretendo. Não podemos ficar aqui, temos que ir. Como? Nossa única esperança é achar a entrada da cripta. Ótimo, alguma ideia? Bom, o Charlie tinha descoberto uma coisa, só não sei o quê. A varinha do mágico. Ah, cara, sem o diário dele nunca vamos encontrar. Você não está ouvindo. Deixa eu pensar. Só. Tá certo. Só. Hermético. Preciso. Do grego. Hermes, que significa pilar. Essa parte já entendemos. Sete pilares da sabedoria? Entre misericórdia e gravidade. Esperem. Esperem, entendemos tudo errado. Não é o espaço entre os pilares. Sim. É o pilar do meio. Balanço. O quê? Estava no livro de Charlie. O pilar de equilíbrio entre os dois extremos. Entre preto e branco, água e fogo, macho e fêmea. O caminho do meio. O caminho do meio. É isso aí. Sully, me dá uma mão com isso. Beleza, vamos lá. Não, tá tudo bem, Charlie. Vamos, cara. Sim. O caminho pra cima e pra baixo é o mesmo. Beleza. Aí vai. Por aqui. Parece que vamos ter que passar por aqui. Certo, vocês vão em frente. Vou ajudar o Charlie. Vem, parceiro. Você tá bem? Onde? Onde você tá me levando? A gente só vai passar direto por aqui, tá? Por que você tá fazendo isso? Vai ficar bem, parceiro. Para de focar em mim! Você tá bem. Vai com calma. Vai com calma, Charlie. Certo, pastor. Espere. Só. Tem outra passagem lá na frente. Vão em frente, tô com ele. Meu Deus. Vamos iluminar o caminho. Meu Deus. Só. Vamos, cara, estamos quase lá. Meu Deus. Meu Deus, tá fechando. Tá fechando. Meu Deus. Pare. Pare. Pare, pare, pare. Pare. Não consigo. Não consigo. Não consigo respirar. Eu não. Não consigo respirar. Tem que sair, tem que sair. Tem que sair. Tem que sair. Meu Deus. Fica calmo, tá bom? Meu Deus. Ah, não, é isso. Não. Charlie, vai em frente. Só mais um. Não vou deixar você. Charlie. Não. Para! Para!
Eu não quero mais... Você não se acalma. Não. Para! Escute. Eu não quero matar... Charlie. Espera um segundo. Você não ia... Você não ia atirar em mim, ia, cara? Como um cão raivoso. Nossa. Vamos tentar isso de novo. Vou primeiro dessa vez. Me siga. Não, não. Eu não vou te abandonar ainda, não. Vai você. Ah, ótimo. Depois você vai apontar essa arma para minha nuca e me contar sobre os coelhos. Ei, joga em limpo, garoto. Sim, vamos lá. Você está quase lá. Anda logo. Temos que ir. Eles vão nos procurar. Incrível! Isso é um globo. Parece que essa coisa deveria girar, não é? Isso é mais que só uma cripta. É, a sala inteira parece algum tipo de dispositivo antigo. Cadê meu caderno? Você deu pro Talbot, não tá lembrado? Quê? Não dei, não. Aham, e sua arma também. Ah, besteira. Ah, precisamos descobrir como fazer isso girar. Olha esses canais! Parece que foram feitos para a água.
Achei uma escadaria. Tá vendo alguma coisa? Ei, aposto que podemos acender isso. Parece que são um tipo de projeção. Estão marcando posições no globo. Vamos acender os outros. Faltam só dois. Só falta um. O último. Incrível. Mas os feixes não estão alinhados com nada. Vamos procurar mais. Ei, ei. Isso é água. Não sei. Ah, não. Por favor. Por favor, me diga que você também tá vendo eles. Ah, tô vendo eles. Faça o que fizer, não deixe eles tocarem você. Sério? Fique na luz do fogo. O que tá fazendo? Acho que consigo chegar até esse braseiro se eu correr. Você é o quê? Vou limpar o caminho pra quando você chegar lá. Se você chegar lá, você é louco. Temos que fazer a água correr. Você tem uma ideia melhor? Se você jogar a tocha ali embaixo, talvez você consiga acender o braseiro. Conseguiu? Pegue outra e tente de novo. Parece que tem outro braseiro lá em cima. Acho que consegue jogar a tocha lá e acender ele. Boa jogada. Conseguiu. Tem outro braseiro aqui embaixo. Tem que acender aquele último braseiro antes de pularmos ali. Beleza? Certo, vai para outra manivela e me ajuda a abrir isso. Vamos tentar. Prontinho. Não me diga que temos que nadar. Qual o problema, Charlie? Oh, o gatinho não gosta de se molhar. Odeio ficar molhado.
Ok, só mais um. Certo? Vamos lá de novo. Funcionou. Começou a girar. Acho que conseguimos girar o globo agora. Agora estamos progredindo. Ei, parece que as projeções de luz se aliam com aquelas massas de terra. Vai em frente, dê uma girada.